É, papai. A rocha agora. Chama. Ai, que essa placa aqui mata o vídeo, cara. Essa placa aqui, eu sinceramente, viu? Olha o placa. Eu tô vendo o pé, viu? O pé é muita placa. Oh, o avião está voltando pra lá e quando a gente vai ver ele decolar, a gente não consegue ver ele, mas não podemos entrar no avião. Olha lá, onde é que é? Vai, hein? Ninguém não pode colar pro pé. Isso é rápido. Aproximação do avião da Azul. Vai decolar.